A paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Em mais um estudo da Sal da Terra Church, situada à Rua Luiz Nogueira Júnior, número 487, no bairro de São Pedro. E os nossos cultos acontecem sempre às quartas-feiras aos domingos a partir das 19 horas. E eu convido você e sua família para estar em um de nossos cultos, para receber a bênção do Senhor e Salvador Jesus Cristo. O tema de hoje, arma que Jesus usou para vencer o diabo. Mateus capítulo 4, versículo 1. Então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. E tendo jejuado quarenta dias e 40 noites, teve fome. E chegando-se a ele, o tentador disse: Se tu és o Filho de Deus, mande que essas pedras se tornem em pães. Ele, porém, respondendo, disse: Está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. A arma que Jesus. Usou para vencer o diabo. A arma que Jesus usou para vencer o diabo foi a palavra de Deus. As três citações bíblicas que Jesus usou para vencer o tentador foram extraídas do livro de Deuteronômio 8,3, e Deuteronômio 6,16 e Deuteronômio 6,13. Você pode conferir. Jesus desferiu três golpes no inimigo usando a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, segundo o que diz no livro de Efésios, capítulo 6, versículo 17. A palavra de Deus é a espada do Espírito dentre as peças que compõem a armadura de Deus. A espada do Espírito, que é a palavra de Deus, é a nossa arma de ataque contra o diabo. Efésios capítulo 6, versículo 11 ao 17. Jesus estava no deserto e muitas das vezes não é diferente porque, quando nós estamos em um deserto, ele sempre se aproxima. Porque no deserto você não vê nada. Mas quando você tem fé, quando você tem fé, aí o caso é diferente. Porque o deserto se torna fértil, porque você crê no que o Senhor pode fazer e faz. E é justamente quando você usa a palavra do Espírito. Em Deuteronômio 32, 41, o Senhor mesmo diz: Se eu afiar a minha espada reluzente e tratar do juízo, a minha mão, farei tornar a vingança sobre os meus adversários e recompensarei os meus aborrecedores. A palavra de Deus é a espada do Espírito que vencemos todas as mazelas estratégias dos adversários contra as nossas vidas. Sabemos que ele nunca se dá por vencido, ele sempre está tramando alguma coisa, quer no seu trabalho, na sua casa, em sua família, e até mesmo em alguma coisa que você esteja fazendo de melhor para o Senhor Deus. Você sempre tem que estar... Com essa espada do Espírito, porque através dessa espada ele não consegue te enganar. Ele chega para o Senhor e disse: Se tu és o Filho de Deus, mande que essas pedras se transformem em pães. Jesus disse o que é para ele: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Porque a palavra de Deus edifica, constrói, muda qualquer situação. Os céus e a terra foram criada, criados através do haja. Haja luz e houve luz. A palavra de Deus tem poder. E essa situação em que você está vivendo aí, ainda que o adversário esteja lutando contra ti, para te desanimar, para te colocar abaixo, para que você venha sair do foco, não saia do foco. Libere palavras de poder sobre a sua vida, o que você está vivendo, para que Deus possa agir e fazer o melhor. Em Hebreus capítulo 4, versículo 12, o escritor sagrado afirma que a palavra de Deus é viva, eficaz, mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes. E foi com ela que Jesus venceu o maligno no deserto, porque por várias vezes ele tentou fazer com que Jesus viesse fazer a sua vontade. Mas Jesus o venceu com a espada do Espírito. Em Apocalipse capítulo 1, 16, o apóstolo João escreve que da boca de Jesus Cristo saiu uma, uma aguda espada de dois fios. A palavra de Deus é a espada do Espírito. Se você está no deserto, se você está numa guerra, se você não está tendo... Discernimento ao que você está passando, eu convido você a pegar nessa espada do espírito, porque você vai ter visão, você vai ter sabedoria, entendimento, discernimento para vencer o cão. Devemos usar a mesma arma que Jesus usou. Jesus usou a espada do espírito, que é a palavra de Deus, para vencer o diabo. Nós também devemos usar a palavra de Deus para vencer o maligno. Pois em João, 1 João, capítulo 2, 14, João escreve para os jovens, dizendo, Eu vos escrevi, jovens, porque sois fortes, e a palavra de Deus está em vós, e já vencestes o maligno. Já vencestes. Então, toma posse aí, em nome de Jesus. O Salmo 149, versículo 6. O salmista escreve dizendo, Esteja na sua garganta os altos louvores de Deus e a espada de dos fios nas suas mãos. Em 2 Coríntios, capítulo 6, 7, Paulo afirma que devemos nos equipar da palavra da verdade, no poder de Deus, pelas armas da justiça à direita e à esquerda. Então use esta palavra do Espírito. Se você está em uma situação, seja familiar, complicada, de repente na área espiritual, familiar, não sei o que você está vivendo, você precisa pegar essa espada e começar a se alimentar e guerrear com essa espada para que você possa vencer as estratégias do nosso adversário. Em 2 Coríntios, capítulo 10, 4, a Bíblia afirma que as armas da nossa milícia não são carnais, mas sim poderosas em Deus para a destruição das fortalezas, destruindo os, os conselhos e toda a altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus, elevando o cativo todo o entendimento a obediência de Cristo. Então você precisa usar essa espada. Usando essa espada, você vai vencer todas as estratégias do adversário. Quer é no seu relacionamento que você está vivendo, certo? feita uma jovem muito atribulada. Ela estava sem direção até então, porque não buscava e não usava essa espada do Espírito. Quando ela pega a espada, quando ela abre a espada, ela tem visão de discernimento da situação que ela está vivendo, e ali o mal que estava assolando aquela jovem foi banido da vida dela. É o que acontece quando você abre o coração e começa a andar no espírito lutando com essa palavra que é a espada do espírito. Conclusão, devemos nos revestir de toda a armadura de Deus, para que possamos resistir no dia mau. E depois de termos vencido tudo, permanecer inabaláveis. Efésios 6,13. Então, é o que acontece se você usar essa espada do Espírito. Toma posse em nome de Jesus Cristo, porque Deus está contigo. Deus te abençoe. Amém.